capítulo 2 de Rainbow Friends já está quase pronto. E nesse vídeo aqui eu consegui acesso a alguns spoilers desse novo capítulo. Então para você ver tudo é só deixar o like aí, se inscrever no canal e assistir esse vídeo até o final. No vídeo de hoje nós fizemos uma coisa totalmente insana, galera. Nós conseguimos ativar um pedacinho do capítulo 2 aqui no Rainbow Friends, beleza? E eu vou mostrar tudo pra vocês como que tá ficando esse capítulo 2. Então já deixa o seu like aí e se inscreve, porque deu muito trabalho e vale muito a pena, beleza? Bom, como muitos de vocês podem ver, eu já estou aqui no capítulo 1, mas ele tem um pequeno detalhe que eu quero mostrar pra vocês, beleza? Ó, eu posso pegar aqui as caixas, eu tenho que pegar aqui pra poder liberar a próxima noite, né? Só que se vocês perceberem bem, existe um monstro novo aqui nesse jogo, beleza? Muitos de vocês já tinham visto, né, os monstros do capítulo 2, que são o Pink, né, e o Yellow, e a gente conseguiu ativar um deles, beleza, galera? Eu vou mostrar pra vocês, ele fica aqui embaixo, beleza? Nessa parte aqui de baixo. Lembra que eu tinha falado pra vocês que tinham várias celas aqui no andar de baixo? Então, olha ele ali, meu Deus do céu! Meu Deus, ele tá vindo! Sai, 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 sai! Nossa senhora, mano do céu! Vocês viram ele correndo atrás de mim? Tá maluco! Meu Deus do céu, velho! Vocês viram o Pink ali, galera? Mano, deixa eu dar a volta aqui, velho, porque eu quero pegar ele do outro lado. Deixa eu pegar aqui os blocos já entregar. Mano, vocês viram ele tentando me pegar? Meu Deus do céu, mano. Foi por muito pouco, mano. Ó, o Blue. Ai, meu Deus, é o Blue agora. Meu Deus do céu, mano. Tem muito bicho nesse Rainbow Friends, mano. Na noite 1, já estamos com dois bichos, galera. Já estamos aqui com o primeiro deles, que é o Blue. E vocês viram que o Pink também tá lá. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Ah, não, mano. Por que que ele tem que vir pra cá, velho? Sai daqui, bicho feio, mano. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu dar uma despistada nele. Porque eu quero voltar lá embaixo e mostrar pra vocês o Blue. O Blue não, né, mano? O Pink, velho. Vocês estão malucos, velho. Isso daqui vai ficar muito da hora no capítulo 2, galera. Eu já quero ver os outros bichos que vão chegar no capítulo 2. Primeiro, a gente conseguiu ativar aí o primeiro monstro, né? Que é o Pink. Deixa eu descer lá pra mostrar pra vocês de novo, mano. Pera aí, deixa eu pegar aqui, ó. Cadê? Deixa eu entregar esses negócios aqui. Deixa eu entregar aqui os blocos rapidinho. Beleza. Agora vamos descer aqui, porque eu quero mostrar pra vocês o Pink. Mano, não deu, velho. Ele apareceu, ele já ia matar ali, mano. Deixa eu pegar aqui, ó. Vou pegar esse bloco. Vou pegar esse daqui também. Vamos descer aqui, ó. Porque ele tá aqui embaixo, mano. Eu vi que ele tava aqui embaixo. Então ele deve tá... Deixa eu ir devagar, mano. Que eu tô com medo dele aparecer, velho. Ai, meu Deus! Olha ele daqui! Meu Deus do céu! Olha como esse monstro é, galera. Olha isso aqui, mano. Olha que da hora, velho. Olha ele... Ih, meu Deus! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Mano, olha que da hora, galera. E existem vários modos, né? Como vocês viram aí, eu vi o X Marcelo conseguindo ativar lá o modo de 30 monstros, mano. Meu Deus do céu, que isso? Ele deu um salto, é, ó, ele tá meio bugado ainda, né, mano? Como ainda não tá tudo pronto o capítulo 2, então os monstros, ele ainda estão um pouco bugado, tá, galera? Então se vocês quiserem, eu posso trazer mais modos aí pra vocês, beleza? Trazendo mais modos divertidos pra vocês, mano, sei lá, colocando 10, 15, 20, 30 monstros desses aqui dentro do mapa. E também vou tentar... Ai, meu Deus, agora tá os dois. Ai, meu Deus, agora eu vou morrer. Agora eu vou morrer. Mano, isso é só a noite 1. E olha como já tá difícil, mano. Vocês estão malucos, mano. Imagina quando chegar o Pink e o Yellow junto, mano. Lembra que eu tinha falado pra vocês que aqui embaixo, mano, tinha as celas e os monstros saíam daqui? Bom, é exatamente isso, galera. Deixa eu subir aqui rapidão, mano. Eu precisava tentar, né, mano? Precisava tentar pegar todos os blocos, mas vocês estão vendo que tá difícil, né, mano? Com dois monstros jogando sozinho ainda, mano, é extremamente impossível, velho. Deixa eu ver se eu consigo vir aqui, que eu ainda não vim pra cá, provavelmente vai ter os blocos aqui desse lado, mano. Então, o que que a gente já viu que aqui tem nos arquivos do jogo, galera? A gente já viu que tem, beleza, o Pink, e a gente já viu que tem o Yellow. Mas como eu disse pra vocês, como o capítulo 2 ainda não está 100% pronto, mano, e a gente meio que tá, mano, pegando os arquivos do jogo e tentando colocar eles dentro do jogo, então eles ficam meio bugados, tá? O Yellow, ele tá muito bugado, galera. Nos arquivos do jogo, ele tá muito, mas muito, muito, muito bugado. Sério, ele tá muito torto, tipo, mano, tortaço. Ele fica todo bugado, andando pros lados, tudo errado. Só que eu vou tentar dar uma arrumada nos arquivos do jogo aí e vou tentar ver se eu consigo ativar ele pra gente ver como que esse monstro
vai fazer pra andar aqui, né, pra fazer as animações dele e tudo mais. Eu vou tentar ver se realmente tem como fazer isso, tá? Eu não sei. Ó, vixe, ó, ó o Pink vindo aí, meu Deus, ele já tá atrás. Ih, travou ali, tá vindo, sai daqui. Ai, meu Deus, eu entrei aqui, mano. Será que ele vai conseguir me pegar aqui dentro, mano? Será que ele vai conseguir vir aqui, mano? Deixa eu... Ai, meu Deus, ele entrou. Ele abriu a porta. Sai. Ai. Nu! Ah, não, mano. Ele me matou, velho. Ele me matou quando eu tava quase saindo da sala, mano. Ele conseguiu me pegar. Eu não acredito, mano. Vamos dar respawn aqui de novo, mano. Eu podia ter ativado a caixa, mas como eu disse pra vocês, como o jogo ainda não está 100% completo, galera, como o capítulo 2 não está 100% completo, mesmo eu ativando a caixa, ele ainda me mata, tá? Eu vou até mostrar pra vocês, deixa eu achar ele aqui, mano, ele deve estar por aqui no mapa. Vou mostrar pra vocês que mesmo eu ativando a caixa perto dele, ele ainda vai me matar, porque como eu disse, o capítulo 2 ainda não está 100% pronto, tá? Tem muita coisa que ainda falta fazer no capítulo 2 e provavelmente a atualização deve sair em breve, beleza? A gente tá tentando fazer aí, mano, tudo correndo aqui pra gente poder... Ixi, meu Deus, que susto, achei que ele tava aqui em cima. Ele tá andando aí pelo mapa, velho. Como eu mostrei pra vocês, vai ter bastante coisa chegando do capítulo 2, tá? O Yellow, ele ainda tá meio bugado, só que eu consegui colocar ele dentro do jogo, só que ele fica muito, mas muito estranho, galera. Ele fica completamente bugadaço, tá? Mano, eu quero tentar pegar o Pink de novo, mano. Deixa eu colocar esse negócio aqui. Eu queria ir pra noite 2, mano. Olha lá ele ali. Olha ele vindo aqui. Sai daqui, mano. Olha ele vindo. Sai daqui, Pink. Ai, meu Deus. Tô preso. Olé, meus amigos. Olé. Tá, eu vou lurar ele pra cá, mano. Vem pra cá. Isso, vem pra cá. Eu vou lurar ele pra cá pra dar a volta aqui nessa caixa aqui. Boa. Agora eu vou pegar as caixas que estão ali dentro, mano. Que tem várias caixas que eu peguei e estavam tudo aqui, mano. Deixa eu pegar aqui, velho, rapidão. Ó, tem uma, duas, três. Beleza, espero que eles não estejam aqui na porta. Será que vai estar aqui? Opa, ufa, ele não tá aqui, mano. Que susto. E eu acho que a quarta caixa vai estar aqui nessa parte aqui, ó. Não, ih, ué, cadê? Ali, pronto. Achei aqui a próxima. E provavelmente... Ixi, mano, o Blue tá aqui dentro dessa sala. Meu Deus do céu, mano. Que jogo tenso, galera. Que jogo tenso. Não posso... Ixi, mano, agora tá o Pink do lado, o Blue do outro. Meu Deus do céu, mano. Sai daqui, Pink. Nossa, vocês viram ali que bugou, mano? Nossa senhora. Volta pra cá. Ah, a caixa tá lá embaixo. Já achei, ela tá lá embaixo. Olha onde ela tá, mano. Tá lá embaixo. Ih, ó, tá vindo. Sai daqui. Deixa eu vir pra esse lado aqui, mano, pra eu dar perdido nele. Meu Deus do céu, mano. Esses personagens aqui, mano, são muito difíceis. Mano, isso que é a primeira noite só, tá, galera? É a primeira noite e vocês viram como que já tá bem mais difícil só porque tem um monstro a mais. Ah, não. Não me pega. Boa. Vocês viram, ó, que o Blue, ele passou por mim e eu usei a caixa e não deu nada, né? Agora deixa eu ver onde tá aquela outra caixa. Ela tava... Cadê ela, mano? Ela tava aqui, por aqui, pelo mapa, mano. Eu tinha visto ela, mano. Cadê? Ué? Ali, ela tá lá embaixo. Eu vou tentar chegar perto do Pink e mostrar pra vocês como que ainda não tá funcionando a parte da caixa, tá? Então, mesmo que eu vá... Ué, mano, nossa, a caixa tá lá embaixo, mano. Meu Deus do céu, onde que tá? Ó, mesmo... Ó, vocês viram que mesmo eu com a caixa, deu o bug dele me matar. Vocês viram que ele me matou mesmo com a caixa, né? Por quê? Eu disse pra vocês que ainda não está pronto 100% o capítulo 2, tá? Então, mesmo que a gente use a caixa nesse modo aqui, ativando os monstros do capítulo 2, mesmo ativando... Ah, não, mano. Não. Ia lá, mano. Sorte que ele foi cegueta, mano. Sorte que ele foi cegueta, velho. Deixa eu correr pra cá. Vocês viram que mesmo eu ativando a caixa ali, galera, ele continua bugado, tá? Ele continua matando mesmo com a caixa ativada. Talvez eu consiga tentar fazer aí alguma forma de fazer com que a caixa mude, tá? Eles não funcionem com a caixa, mas eu vou ver se eu consigo dar uma mexida nos arquivos do jogo e tentar dar uma ativada, beleza? Nessas funções aí, pro jogo ficar um pouco mais completo aí e a gente conseguir ver certinho como que vai estar funcionando o capítulo 2, beleza? Então essa aqui foi a primeira noite do capítulo 2, né? Porque ainda a gente não tem tudo do capítulo 2, né? Provavelmente o capítulo 2 vai ter um mapa diferente, monstros diferentes, mas pelo menos algumas coisinhas a gente consegue dar uma olhada aí e ir liberando aqui pra vocês, beleza? Então se vocês quiserem que eu teste, mano, o Yellow ou outras coisas do capítulo 2, deixa aí nos comentários. Se vocês quiserem também que eu faça mais monstros, né? Coloque mais monstros dentro do
jogo faça a versão de 10, 15, 20, 30, 100 monstros no capítulo 1, deixa aí nos comentários também, beleza? Que dá pra gente fazer tudo isso agora que a gente conseguiu acesso a alguns arquivos do jogo, beleza? E aí a gente consegue testar e ver mais das coisas assim, máximo das coisas que tem dentro do jogo pra gente poder dar um spoiler aqui do capítulo 2 pra vocês, beleza? Bom, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês assistiram até aqui, aqui lá dá pra ser mais dois vídeos de Roblox. Vai lá, assiste que eles estão bem legais, beleza? É isso, galera. Muito obrigado, um beijo e tchau. Falou!